Uma campanha medíocre, vamos dizer assim, né, a qual é, eu me sinto responsável por ser o presidente do clube. Eu sempre digo que você que está presidindo o clube, você não pode ficar terceirizando as, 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 os problemas ou as culpas. A culpa sempre é do presidente, independente de qualquer que seja. Como eu sou o líder maior aqui do, do clube, eu tenho que ser o responsável por tudo mais frustrante, tá? Uma, uma campanha que eu te digo assim que tirou muita energia minha, principalmente nos últimos dez jogos ali, aproximadamente, me criou é, desgastes, né? Emocionais também, né? Pressão, etc. E eu procurei manter o equilíbrio até o final, né? Porque eu acho que quem está à frente de um clube como esse tem que ter equilíbrio, sabe da pressão, sabe da importância que é presidir um clube como o Ceará, da exigência. Mas manter o equilíbrio porque a gente tinha que lutar com todas as armas, todas as forças para conseguir nos manter na Série A, né? que seria algo extremamente importante para o clube. Uma sequência de três anos na Série A é uma coisa até inédita, vamos dizer assim, difícil para um clube do Nordeste, um clube que está fora daquele eixo sul-sudeste. Mas a gente ficou devendo muito também devendo muito. E. Assumir aqui as, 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 as culpas, assumir os pecados, os erros, né? Embora muitos deles in, que a gente não controla e muitos deles assim que a gente também não enxerga, não consegue ver, que é o dia a dia. Hoje mesmo eu estive aí com um atleta, me procurou para pedir desculpas, né? Não, ah, a culpa é nossa do grupo, disse, a culpa é de todo mundo, todos nós, né? principalmente minha, porque sou, sou o presidente. Então, é, eu digo assim: faltou talvez. Alguma coisa que a gente não conseguiu perceber. Né? Procuramos fazer o máximo, né? estrutura, a estrutura que investimos bastante, demos todas as condições financeiras, pagamentos rigorosamente em dia, né? montamos um elenco, a meu ver, que deixou a desejar em campo, mas que, no papel, tinha, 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 tinha a obrigação de render mais. Não aconteceu, Quatro trocas de treinador, né? Quer dizer, desempregar três treinadores não é um bom sinal, né? E, enfim, primeiro é isso: assumir, assumir realmente erros, culpas, pecados que aconteceram, sempre no objetivo de acertar. Mas o futebol tem essas coisas, prega essas coisas: às vezes você faz tudo certo e vai, acontece tudo errado, às vezes você faz tudo errado e as coisas acontecem certas. né? Mas, assim, para mim foi um foi vergonhoso assim, o resultado final. Embora a gente tenha se mantido, embora a gente tenha conseguido o nosso objetivo, eu não, eu não comemorei. Tive que confesso que entrei no vestiário ali, não cumprimentei ninguém, não dei parabéns para ninguém, não não aceitei receber nenhum tipo de parabéns. Muita gente me ligando, dando os parabéns. Eu digo, rapaz, eu não, eu não me sinto, assim, confortável para estar recebendo parabéns de ninguém, não. Eu acho que. É nós, nós, nós conseguimos sair da situação que nós estávamos né? e permanecer, mas em demérito até dos concorrentes que estavam ali embaixo, tá? que foram conseguiram ser pior do que a gente. Né? Mas nos últimos jogos a pontuação que a gente fez foi muito baixa. Eu diria que do segundo clássico para cá, nossa atuação foi pífia. Né? E a gente, a gente deixou realmente de, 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 de fazer a nossa parte. E aí, a gente tem que fazer algumas reflexões. Né? A primeira delas é fazer uma reestruturação do departamento de futebol. Né? E aí, começa também com mudanças de pessoas, de, de, de processos e de, e de é, perfil. Né? É, por exemplo, agora a gente já, já acertou a saída do Marcelo Segurado. Ele não vai continuar. Agradeça a ele o trabalho que ele desenvolveu. De qualquer forma, o nosso acesso em 2017 foi com ele, a nossa permanência em 2018 foi com ele e agora em 2019 para 2020 ele estava mesmo com todos os percalços. A gente tem que tem que ser justo com as pessoas, né? Contribuiu, né? mas chegou, chegou encerrou um ciclo. Temos que buscar agora um novo nome para, para liderar esse departamento. Na realidade, eu tô querendo fazer uma reformulação. É, o clube cresceu demais, muito em muitas, em muitas áreas. Eu, eu quero me desconectar um pouco mais também do futebol, porque acaba tirando muita energia minha, acaba me levando muito para a linha de frente, e eu preciso sair um pouco da frente disso, porque o clube precisa muito de mim em todas as áreas, então eu tenho que procurar é, entender também que, que não dá para você fazer as coisas mais só com como se fazia antigamente, pelo tamanho que o clube. É, chegou pelo tamanho mesmo, com duas sedes, com dois grandes projetos lá na base e aqui. Então, assumir um pouco mais a função do presidente, deixar um pouco mais, porque essa coisa do futebol, claro que participando como presidente, mas não está na linha de frente, porque isso realmente tira muita energia, tira, tira muito o seu foco e você acaba, de certa forma, deixando a desejar em alguns aspectos. Né? Como nós estamos numa Série A, que é um campeonato muito difícil sempre vai exigir é, que as pessoas que estão lá, 150%, dirigentes, é, comissão técnica e jogadores. Então, essa reestruturação passa pela parte da direção, passa pela parte é, também de atletas. Nós vamos rever o perfil de atletas que nós tínhamos. Tínhamos um time técnico, mas faltava sangue, faltava fome, faltava desejo faltava compromisso, né? E, e a gente vai repaginar isso, né? Uma nova configuração para frente. Já hoje mesmo conversei com alguns profissionais da área, alguns bem renomados, outros menos renomados, mas, mas, mas profissionais que têm experiência em grandes clubes de série A, que é importante eu trazer pessoas que estão estavam ou estão vinculadas e trabalho em clubes de série a que têm é, talvez outras formas de enxergar outras maneiras de agir outras habilidades né? habilidades e buscar realmente é, dentro do, do, do próximo ano já que nós conseguimos nos manter na Série A, uma grande oportunidade para o clube. Né? Três anos na Série A realmente é realmente transformador, propicia uma transformação, porque nós vivemos uma transformação muito grande no Ceará. Ceará a gente dar novos saltos. E vamos aprender com os erros, vamos aprender com, com os equívocos, vamos aprender com, com a competição. Né? É, e... Investir mais não só na qualificação de atletas, mas na qualificação de gestores do futebol. Eu acho que a gente tem que fazer um investimento maior nas pessoas que dirigem o futebol. Procurar bons profissionais, mais experientes, mais rodados, talvez até com experiência internacional, né, que possam também é, dar soluções que às vezes a gente não enxerga, buscar alternativas mais relacionamento, mais respeito, né? que tenha capacidade também de, de identificar problemas rapidamente. Então a gente vai fazer essa, essa reconfiguração, né? que essa é essa nossa obrigação. Nós temos que temos a obrigação de fazer isso. Né? É, até mesmo porque é a primeira vez na história que um clube aqui no estado permanece três anos na Série A. Já que nós vamos permanecer, vamos procurar tirar proveito dessa oportunidade. Que o problema e é a crise traga oportunidades. Eu sempre digo que quando tem uma crise é sinal de você rever conceitos, rever processos, rever pessoas, e aí você vai ter a oportunidade de, de agir. Né? Temos que ser inteligentes, temos que ser sábios, temos que, que reaprender um pouco mais, ganhar mais experiência, assumir erros. Né? E, e enfrentar, evidentemente, é, o, o desgosto que o torcedor fica nesse momento, enfrentar é, e, re, e, e aceitar e, e dar razão àqueles que, que estão chateados, que estão magoados, que estão frustrados, como eu estou. Eu lhe digo que talvez se eu tivesse também na, no lado do torcedor, eu estaria agindo do mesmo jeito, porque a, a, gente, a gente fez um ano medíocre. Né? E, e a gente precisa fazer um ano agora muito, mas muito melhor do que nós fizemos. E vamos agir nesse sentido. Então, essa semana a gente deve estar, talvez, anunciando a nova configuração da gestão do departamento de futebol. Né? E também já começar um trabalho de, de busca de atletas né? para reforçar o elenco. Alguns atletas vão terminar seu contrato, vão receber seus direitos e vão embora. Outros estão aqui, nós vamos avaliar se merecem continuar ou não. Outros tantos virão e também vamos ter um olhar quero, na nossa categoria de base, que tivemos um ano muito bom na base. Eu acho que a base esse ano fez um, um, um. talvez um dos melhores anos, dos últimos dez anos da base, foi esse ano, em termos de qualificação, de, de termos, termos chegados a. Todas as finais, de todas as categorias, ganhamos o 20, ganhamos o 17. É... No 15, nós perdemos a final, embora foi o único jogo do campeonato que nós perdemos foi o jogo da final. O 13, a gente a está gente na final, já acho que é na era... semifinal, está né? na final, né? Ganhamos o primeiro jogo, né? vamos... vamos agora jogar até para um resultado, é... para um empate, praticamente, para pra... pra sair vitorioso. Estamos com sub-19, há a possibilidade da criação do sub-23, né? Então temos que replanejar, não dá para você também atuar em três competições no começo do ano, Campeonato Estadual, Copa do Nordeste, Copa do Brasil, início de Brasileiro sem ter um bom planejamento, com, ou seja, se é dois elencos, se é, se é rodízio, mas tem que ter algo bem planejado desde o início, que às vezes no início não é bem entendido, mas que depois dá uma resposta. Então tem que trazer pessoas que têm essa, essa experiência, essa capacidade. Né? O Ceará é um time muito grande, um time de massa, um bom clube do estado. E a gente precisa é, é, superar né? esse momento, não é mais só trabalhando e falando, ou estando aqui explicando ou justificando, é entregando ao torcedor um time competitivo, um time que, que o torcedor tem orgulho quando entra em campo, que eu acho que isso é importante, tem orgulho que o time está lá, que, que vibre com o jogador, né? e não fique um marasmo é, em campo, um, né? que a gente não consegue ver sangue ali no olho, nem fome. Né? Vamos ver se a gente busca jogadores que finalizem, foi outro problema também que a gente teve esse ano, dificuldade de encontrar jogadores de finalização, é, temos que buscar isso, é, enfim qualificar o elenco, enfim fazer todas as medidas possíveis, claro que dentro de um novo planejamento com uma, com uma outra configuração de pessoas. Né? Hoje eu conversei com um cara super interessante aí que seria assim um extraordinário para a não sei se ele não conseguir trazê-lo pela, pela pela pelo tamanho do, do profissional, mas caso não consiga a gente vai precisar, estou com mais dois nomes dois ou três nomes aí, que a gente, até o final da semana, a gente vai definir, né, até pedir, muita gente já começou a me ligar, oferecendo atleta, eu digo, ó, oh, segura aí esses dois, três dias, os dois, três dias é um, são dois, dias, dois três dias de reflexão, de absorção, de aprendizado, né, para a gente daqui a dois, três dias começar realmente a, a trabalhar, né, e, e começar a, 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 a preparar-se para uma retomada, eh, se Deus quiser, eh, muito muito vencedor o próximo ano porque o Ceará é um time vencedor. Já tive momentos muito mais difíceis à frente do clube, então eu sei eu sei conviver nos momentos de dificuldade, né? Quando assumi o clube o clube estava praticamente rebaixado para uma série C, conseguimos dar a volta por cima com uma energia, com força, com determinação, com Deus no coração e com trabalho. É, outros momentos também de dificuldade nós demos a volta por cima, dessa vez com muita dificuldade, mas muita, mas se a gente não tivesse dado o nosso máximo aqui, a coisa não teria acontecido, é porque é, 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 o que ficou a desejar muito dentro de campo, fora de campo, a gente tentou demais, assim, a gente trabalhou muito, né, tirou todas as energias, mas é o pagando o preço dos erros que nós, nós mesmos cometemos, ou que nós mesmos. Não estávamos preparados para, para alguns, alguns é, percalços. Então vamos é, reerguer e restabelecer as, as coisas né? e, e procurar realmente, a partir de agora, dar uma nova retomada. O clube tem muita coisa planejada para o próximo ano. Quer dizer, a gente tinha guardado muita coisa bacana para o próximo ano, para o clube. Que, que, que era importante estar na Série A para que acontecesse. Quer dizer, a gente vai retomar em outras áreas importantes aqui. Vamos passar a ter a marca própria a partir do próximo ano. É, isso está tudo planejado. Nós estamos segurando, está com mais de um mês que a gente segura o lançamento de marca própria, de novas lojas, né, do novo, na nova forma de relacionamento com o torcedor, novo programa de sócio. Estamos trazendo isso tudo dentro do clube. Com o objetivo de criar uma, uma, nova, uma nova configuração de relacionamento com o torcedor, e tivemos que segurar muito isso até agora, porque o, o campo não permitia, estava todo mundo angustiado, todo mundo tenso, todo mundo nervoso, inclusive nós, né? e a gente não poderia desfocar. Mas tem muita coisa boa pela frente, tem muita, muita possibilidade aí para a gente, né? é, tem, temos que repaginar também o nosso setor de marketing precisamos dar uma repaginada, melhorar mais ainda, né, para a gente ter assim mais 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 link com o torcedor, é, entender aí um pouco também essa coisa de preço de sócio e, e preço de, de ingresso, acho que a gente não conseguiu acertar isso ainda direito, temos que dar uma uma, uma calibrada bem nisso, saber exatamente qual é a melhor condição é, muitas vezes eu coloquei o preço de ingresso maior E saí com prejuízo do estádio o preço de ingresso mais baixo Saímos com, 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 com algum dinheiro do estádio Quer dizer, qual é a lógica, aí, qual é a verdade Subir o preço significa mais resultado ou não Isso aí a gente tá, a, gente a oportunidade de fazer essas análises todas Estudar isso bem né? Melhorar o nosso programa de sócio é, Entender o tamanho do bolso do nosso torcedor tá? Trazer ele para dentro do estádio Fazer ele viver o projeto né? ter essa, essa capacidade de interlocução com a torcida para que a gente é, sempre tenha o torcedor ao nosso lado isso tudo é, é fundamental mas a gente tem que também apesar do dia a dia deixar a gente numa velocidade grande esquecendo muitas coisas de fazer ou de dar atenção né, pelo tamanho que o clube está crescendo está crescendo assim numa curva muito muito ascendente quando ela cresce muito ascendente você às vezes não consegue você não tem braço para ir junto operacional para ir junto Agora é hora da gente né, repensar. Nós estamos com a consultoria no clube. Sentar agora, né, redistribuir as tarefas, trazer novos quadros e procurar resolver, começando pelo futebol, que é o carro-chefe, que é o futebol profissional. Então, basicamente é isso. Né? O torcedor tem todo o direito de desabafar, tem todo o direito de criticar, tem todo o direito de xingar. Porque realmente o ano foi medíocre. Mas pode ter certeza, nós demos o nosso melhor. Não foi por falta de vontade. Talvez talvez faltou a gente mais competência, mais inteligência. Né? É um processo natural. Isso acontece nas organizações como um todo e acontece nos clubes de futebol. Mas nós estamos também, vamos encerrar esse ano. Muito mais forte em termos de clube, em termos de estrutura, em termos de, de finanças. Nós estamos prontos para uma grande retomada. Estamos prontos. Né? E, e o pior não aconteceu, que era a gente não ter conseguido permanecer. E mesmo assim, se não tivesse acontecido, a gente ia cair em pé. Eu sempre digo: a gente tem que estar preparado para tudo. O clube tem que estar redondo para tudo. E como foi permitido que a gente continuasse, nós vamos transformar todas essas lições em aprendizado e principalmente em acertos. E com, com, com muito mais volúpia, com muito mais musculatura, com mais, muito mais equilíbrio financeiro, com muito mais estrutura. Porque muitos investimentos que nós fizemos não precisam mais ser feitos, foram feitos. Né? Outros vamos ter que fazer, claro, mas. Vamos priorizar o próximo ano aí o futebol. O futebol vai ser a prioridade. Vai estar, a gente sempre dividiu muito aqui o bolo, né uma parte para o futebol, uma parte para a infraestrutura, uma parte para a liquidação de dívidas. né Isso a gente vem fazendo há algum tempo, como se fosse uma prática, um conceito, um, uma, uma lógica. E realmente muita gente nos parabeniza Brasil afora por conta disso, dessa, dessa visão de, de, de procurar. Dar ao Ceará uma condição que ele possa, daqui a 10 anos, ser um diferencial, ser um clube diferenciado, como atingiu, assim, por exemplo, o Atlético Paranaense, né? que eu sempre falo como uma grande referência. Mas, desse ano, a gente vai ter que diminuir os bolos mais para o futebol. Eu acho que o professor quer curtir um pouco o futebol. Né? A gente já, já, já espremeu muito para outras áreas, agora vamos tentar. Focar mais no futebol. Agora, não adianta também só jogar dinheiro mal empregado. Tem que ter boas escolhas. E para isso, nós temos que trazer bons profissionais. É por isso que nós vamos trazer uma, uma, fazer uma nova estrutura no departamento de futebol. É isso aí. Quem quiser fazer alguma pergunta, estou à disposição. Obrigado. Opa, presidente, boa tarde. Tudo bem? Você citou aí a questão de erros e equívocos, né? Neste ano que pretende não fazer mais no futuro, que erros e equívocos foram esses cometidos neste ano? Olha, eu acho que é complicado você ser assertivo nessa hora, né? É complicado você ser assertivo de ah, eu errei aqui, eu errei aquilo. Claro que algumas coisas são óbvias, né? Nós tivemos menos acertos. No, no campo ofensivo. Quer dizer, nós, nós, nós tínhamos dificuldade de finalização. Isso era fato do nosso time. Nós íamos 22, 23, 24, 25, 26. Como diz na prática, criava muito, mas não fazia o gol. E isso custou caro. Né? É... O perfil de atletas. Muitos atletas com o mesmo comportamento, técnico, tranquilo. Sabe? A gente precisa ter alguns caras mais nervosos, mais, mais efervescentes, mais sanguíneos, sem desprezar que tem que ter qualidade. Acho que a qualidade para a Série A é fundamental. Mas nós precisamos fazer isso. Espero que a gente, agora na Série A pelo terceiro ano, a gente crie uma confiança maior também dos atletas para vir para cá. Mais um ano que a gente ficou, mais um ano que a gente pagou. Olha, a gente estava pagando antes do dia, quer dizer, o mercado todo sabe isso, eu falando com os executivos hoje, que eu estava contactando para ver quem é que a gente ia trazer para cá, e todos eles diziam, você, você não precisa nem apresentar. Quando eu começava a falar do Ceará, oh, o Ceará é assim, nós temos essa estrutura, nós temos, nosso comportamento é assim, a nossa, a nossa gestão prioriza com rios. Nem precisa falar, todo mundo no Brasil sabe. Parabéns, eles dizem. sim. Então, assim, nós temos coisas para corrigir? Temos, temos coisas para corrigir. Mas a gente tem muito pouco problema, a gente já, já começa com pouco problema o próximo ano. Ruim é quando você termina o ano endividado, com problemas, né com, com série de, de, de situações. Não, nós temos um, só temos uma situação hoje que a gente precisa corrigir imediato agora, é o futebol. Nós não, nós não vamos passar o ano devendo, nós não vamos passar o ano é, com, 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 com contas atrasadas, né? com novos passivos. Nós vamos passar o ano também com as nossas contas é, acertadas. Né? Então, isso também é, é importante. Vai dar uma, a oportunidade de a gente começar e fazer melhor. Fazer melhor. E para fazer melhor, aí a gente precisa mudar, naquilo que não está dando certo, que não foi bem, que foi o futebol profissional, uma reestruturação. Pessoas, processos e escolhas. Presidente, boa tarde. É, eu queria fazer você duas perguntas, né, que você pode responder de forma mais mais rápida, se for a preferência. Não né? deve ter muita gente para perguntar, mas queria fazer essas duas. Não sei se o microfone volta para mim, então vou logo fazê-las. Primeiro, há um protesto aí fora, há um protesto nas redes sociais, há protesto marcado para amanhã. Né? O torcedor pede, no geral, a sua saída, a sua renúncia. Queria saber se você pensou alguma coisa sobre isso, se renúncia faz parte do dicionário de Robinson de Castro, se é, se é algo possível, se passou pela sua cabeça ou não. E segundo, se além de um gerente de futebol, que você já disse que está contratando com a saída do, do Segurado, se também passa pela cabeça contratar um diretor, contratar não, né? porque o estatuto do clube não permite, mas. É, é, efetivar um outro diretor de futebol, já que você disse que é. É, prefere é, se ausentar dessa questão do futebol tão forte para pensar em outras coisas, eu já lhe digo de pronto que eu acho que isso não é possível, é meio que impossível. O presidente tem sempre estar tá focado no futebol também, mas seria uma segunda pessoa de diretoria para te ajudar, uma terceira pessoa no departamento, juntando com a gerência. Eu pergunto se tem esse pensamento e essa questão da renúncia. É possível, aí, como dizer, vamos reconfigurar, né? Dependendo do perfil da pessoa que a gente consiga trazer. É... A pessoa que eu procurei trazer é uma pessoa perfil de diretoria, embora você saiba que aqui no clube a figura diretor não pode ser remunerada por uma questão estatutária, né? Teria que criar alguma outra situação aí. É... No fundo, no fundo, o diretor de futebol estatutário eu acho que ele aqui no clube ele deveria até não existir mais, tá? Ou ficar em desuso. E a gente procurar trazer só os profissionais, porque quando você não é remunerado, você acaba não tendo que cumprir meta, você acaba aqui não tendo é, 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 que, que dar expediente, de cumprir horário, de correr atrás. Então, é um repensa. Estou repensando isso, né? É, tem clubes aí que já estão remunerando seus diretores não é o caso nosso né? aqui a gente a gente não tem remuneração nenhuma isso é um problema às vezes a gente tenta é, como é que você profissionaliza -se sem remuneração então é difícil então talvez seja até deixar o cargo de diretor de futebol é, vago porque ele ele não é remunerado e contratar um executivo diretor um cara que tem o perfil de diretor para tocar a área e ele dizer o desenho dele, como é que ele quer. Ah, eu quero, sou eu aqui, eu quero mais uma, um supervisor, eu quero um, um gerente. Eu acho que a pessoa monta a sua equipe. Quando a gente traz alguém para entrega para ele um desafio, ele tem que dizer como é que tem que ser a equipe dele. Se eu disser como é que tem que ser a equipe dele, ele, ele vai dizer: ó, oh, mas você me deu o que eu não queria. Então. Eu preciso identificar também esse, essa, esse, esse profissional para liderar o futebol e ele me passar a estrutura que ele precisa de trabalho, né? Seja de ferramentas, seja de tecnologias, seja de processos, seja de pessoas, tá? Com relação à renúncia, né? Você falou, né? Foi isso, Danilo? Tá. Com relação à renúncia, eu não, não, não sou nenhuma pessoa que foge em momentos difíceis. Vocês já me conhecem. Quantas vezes teve protesto aqui em outros momentos? E é justo? E tem razão o protesto? Concordo com o protesto. Né? É democrático o protesto, desde que, claro, é, seja é, sem violência, né? Pacífico, como dizem, né? Agora, quem está aqui no futebol, ou quem está na presidência de um clube como o Ceará? Em momentos de dificuldade, vai sempre, vai sempre ter essa, essa pressão. Daqui a, se você for enveredar por esse modelo aí, de seis em seis meses vai ter um, um presidente novo. E não é assim que funcionam as coisas. E nós é que temos que criar essa cultura, como tem acontecido. Né? Desde que eu assumi aqui em 2015, passei, nós tivemos. Na né, época do Evandro, também teve muitos momentos de dificuldade. Né? Eu, em 2011, o Evandro era presidente, eu era vice. Nós caímos de divisão. Ninguém renunciou. Nós continuamos. Né? Então, é, a gente tem que, tem que completar os ciclos. E tem muita coisa andando. Muita coisa andando. Então, hoje, falar com o emocional não resolve. Nós temos que ter a razão à frente do emocional. Né? O trágico não aconteceu. Seria a gente ter uma queda do time. O time permanece. Nós estivemos nos momentos difíceis e nos momentos de glória do clube. Nós estivemos no momento que o clube que estava quase caindo para uma série C, que eu assumi. Nós estivemos também no momento de um acesso para a Série A, que era uma coisa que o clube já estava querendo retornar. Ter uma permanência no primeiro ano, no segundo ano, e vamos para o terceiro ano de Série A. Então, tem também que ver o conjunto da obra. O conjunto da obra. E, primeiro, serenidade. A única pessoa que não pode perder a serenidade e o equilíbrio aqui sou eu. A única. E tenho que ter a maturidade para entender como é que funcionam as coisas. A pressão existe, as cobranças existem, né? mas nós estamos aqui por uma missão. E a missão é deixar um legado para esse clube. Né? E quem está aqui, aqui à frente, não, não espere quem está à frente do clube, não espere é, aplausos ou homenagens. Porque a presidência do clube de futebol. É um ato de coragem, onde você, quando vence, você é um anônimo para quem, para as pessoas, porque o vencedor sempre é o treinador, é um jogador, é isso, isso faz parte do futebol. E quando não vence, toda a carga cai em cima do presidente. E é assim que funciona. Então, quem não consegue ter essa capacidade, nem adianta querer vir para a frente de um clube de massa como o Ceará. Porque não vai aguentar. Não vai aguentar. Então, é, agora é trabalhar. É hora do silêncio, do trabalho, né? da, da, do, da, da, do aprendizado, né? de ouvir, de aceitar as críticas. Né? E ninguém, ninguém é burro. A gente sabe, a gente aprende. Nós temos que redesenhar o futuro melhorar. Né? Um ano é da caça, outro ano é do caçador. Sempre foi assim. Vamos trabalhar. Próximo ano é o ano do caçador Vamos trabalhar. Presidente, boa tarde. Eu queria saber uma informação. É, é baseado nessa reformulação, o senhor falou que vai acontecer, é necessário a chegada de um gestor ou de alguns profissionais passa por esse tipo de avaliação. A questão do departamento médico. Muitos jogadores ficaram. Durante muito tempo, jogadores valiosos, ficaram muito tempo entregues ao departamento médico é. e que poderiam ser muito melhor aproveitados no clube, no, no grupo de jogadores? Essa pauta sua é, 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 é importante, tá? Mas é, esse assunto, durante a competição, também me incomodava. Não por, por achar que os médicos não estão fazendo um bom trabalho, mas apenas assim, quando você está no futebol. Os protocolos têm que ser diferentes. Um médico do futebol não pode achar que está no consultório, que o sujeito que vai para lá pode passar, fazer um tratamento diferente. É, é intensivo, tá certo? Eu não sou médico, eu não estou fazendo nenhuma crítica a nenhum médico, mas, assim, isso é uma coisa também que o, o, o profissional do futebol tem que estar liderando isso. Tem que estar cobrando isso. Tem que estar monitorando isso. Tem que acelerar isso. Né? A gente poderia ter tido mais jogadores à disposição em determinado momento, eu acho. Mas eu também não. não tô, é só um achismo. Eu, mas quem é da área, quem é profissional da área, um gestor desse que nós vamos trazer, claro que é alguém que, que já liderou um departamento desse em outros clubes, até maiores do ponto de vista de. De, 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 de cenário aqui, né? do sul, do sudeste. E que vão ter também essa responsabilidade de fazer isso tudo funcionar como se funciona nos grandes clubes. Aqui no nosso estado, a gente, a gente ainda atua, até recentemente, de forma muito amadora. Porque era assim: o Ceará, há dez anos atrás, vocês lembra como era isso aqui? Como é que estava esse clube? Então, em dez anos foi feita uma revolução. Mas nós estamos aprendendo. Nós estamos aprendendo. O que, que existia aqui no Ceará foi o seguinte, pessoas bem-intencionadas resolveram é, assumir a gestão do clube, desde a época do Evandro. Evandro nós estivemos juntos, depois o Evandro terminou, terminou sua gestão, assumir. E nós estamos numa, num processo de continuidade de continuidade, claro, para evoluir e que venha o próximo com melhores práticas, mas mas isso é um processo. Tem tem a gente não a gente não está a como está aí, por exemplo, tem clubes aí a, a maioria dos clubes que são nossos concorrentes hoje na Série A estão desde desde 1900 e quando é que começou o Clube dos 13? 87, 87 então tá com o quê? Tá com 30 30 anos? 32 anos tem clubes aí que estão com 32 anos, independente da série que eles estavam, recebendo é, valores e cotas milionárias durante 39, 32 anos. O Ceará só teve a oportunidade de receber cotas, e as menores, quatro, em quatro oportunidades, em 2010, 11, 17, 2018 e 2019. Quer dizer, nós estamos correndo. É, atrás de um, de um, de um de uma desigualdade muito grande e nós temos que ser muito competentes principalmente no, no, no que diz respeito à responsabilidade o Bahia que é nosso irmão aqui nordestino e o Esporte, que é o nosso irmão nordestino e o Vitória que é nosso irmão nordestino eles passaram 32 anos que eles estavam no clube dos 13 recebendo cotas muito superiores que a nossa. E nós tivemos poucas oportunidades, nós tivemos esse, esse privilégio. Então eles, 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 eles naturalmente e os outros do Sudeste, eles têm uma uma, uma uma escola, né, maior do que a nossa. Nós estamos, nós estamos, nós estamos no caminho certo. Nós estamos indo. Pro, é, nós, nós podemos hoje nós, nós podemos dizer que nós somos iguais ou até melhores do que muitos desses clubes que tiveram essas oportunidades, mais organizados. Né? Competimos em campo igual para igual também. Então, é assim que funciona. Então, o material humano local também não tinha grandes oportunidades. Né? Nós estamos formando os médicos, bons médicos, para o esporte, para o futebol, os bons fisioterapeutas, os bons fisiologistas, os bons... É, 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 nutricionistas, porque o futebol é diferente. É diferente. Os bons preparadores físicos, até a preparação física de um atleta de futebol, é específica, não é igual do vôlei, não é igual do basquete, não é igual do, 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 do tenista, é totalmente diferente, é específico, é uma especialidade. Né? Então a gente está. nós estamos nos profissionalizando, e isso é um caminho que a gente não pode abdicar. Quem quer que seja que esteja à frente do, do clube não pode abdicar, não pode fazer loucura, não pode desandar. Tem os percalços, claro, porque dentro de campo às vezes a bola não vai entrar, mas é, corrige isso, corrige, corrige, repensa, reestrutura, né? melhora, investe mais, dá uma repaginada, mas a gente não pode sair desse caminho de transformação. Que o Ceará está seguindo e que a gente vai poder até é, melhorar ainda para o próximo ano com a nossa permanência. Que aconteceu, graças a Deus. Oi. Robson, uh, o Ceará subiu em 2017, e eu lembro que no final já da temporada, você vê aqui traçou as metas para 2018, né? e dentre elas a principal era muito clara. O time não ser rebaixado em 2018. No final de 2018, você fez o, o planejamento e tinha isso muito firme de não cair em 2019. Para 2020, muda essa, essa ideia da, da diretoria? O que, é que você pensa, no caso? A gente sabe que tem algumas competições, mas a principal é a Serial. O que, é que você pensa em nível de, de colocação para 2020? É, porque em 2017. Em 2018 e 2019, nós já estávamos com o mesmo, mesmo, mesmo é, departamento de futebol, com as mesmas pessoas, com as mesmas práticas, com as mesmas rotinas, com os mesmos processos. Para 2020, nós vamos mudar isso. Vamos dar, trazer novas pessoas com outras práticas, com outras experiências, com outras rotinas, com outros processos. Então, isso já. E trazer pessoas que vivenciaram, que têm mais experiência na Série A. Que tem mais convivência com este ambiente da série A. Então eu diria para você o seguinte, que até 2019 nós estávamos ainda com os quadros que vieram do nosso acesso para cá. Né? É, então a gente precisa trazer, uma, trazer cabeças que, que tenham essa capacidade de enxergar fora da nossa caixa. Né? Se a gente daqui a pouco é, é, vai... É, evoluir no futebol, a gente precisa trazer gente para puxar para essa evolução. Então, é isso que nós temos querendo propor, é que nesse novo modelo, né, as pessoas que vierem comandar o futebol, elas tenham uma cultura da Série A, da competição, que identifiquem problemas, que deem soluções, soluções que encontrem alternativas que às vezes o mercado não propicia para os nossos olhos. Tá? E até mercado exterior, porque é um mercado também que, que pode oferecer atletas. Mas você tem que ter relacionamento, você tem que confiar em pessoas que vão indicar, você tem que conhecer esse mercado. Então, nós estamos procurando um profissional que tenha tra trabalhado em grandes clubes que estão acostumados a vivenciar na Série A. Eu acho que a gente precisa dar esse salto é, de configuração. Pergunta, a pergunta aqui do torcedor, que passaram para mim, o Edmilson, que foi jogador da Seleção Brasileira, jogou até Ceará, pode ser um desses nomes aí para ser o novo gerente de futebol do Ceará. E o que é que o presidente diz de eleições, o sócio-torcedor votando, a partir de que a, o seu mandato vai até o final de 2021? Isso pode acontecer lá no final de 2021, o sócio-torcedor votando? Bom, com relação ao Edmilson, nome, nome interessante, não sei exatamente se ele já exerceu essa função em algum clube, né? Porque pelo que sei, ele parece que ele é um embaixador do Barcelona, viaja muito para fora do país, participando de grandes eventos. A gente tem que procurar é, trazer uma pessoa que, que, que esteja no mercado, nessa área. Tá? É, o, o, não sei se, eu não sei se o Edmilson teria esse, esse perfil. Vamos analisar, tá? vamos estudar também não vamos descartar mas não vamos vamos analisar com relação a eleições no clube eu, eu sinceramente eu não tenho nenhuma opinião sobre isso é, nem a favor nem contra muito, muito pelo contrário né primeiro que se isso acontecer vai ser para um ciclo que vem e num ciclo que vem eu não, não serei nem candidato então não é uma coisa que me atinge do ponto de vista de interesse eleitoral. né? Então, é fato. E, com relação ao, a como, se, como será feito isso, é, eu acho que discute isso aí, o Conselho discute, propõe, se acharem que é interessante. Né? O que eu vejo muito aí afora, Ibernon, é, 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 é uma diretas falsa, que, no final, não é diretas. é uma indireta. Os caras têm um voto menor do que o, o conselheiro, para garantir que o conselheiro eleja. Então, é, uma, é um modelo que, que eu não defenderia, porque estaria enganando o torcedor. Ou é direta, ou não é. Ou o cara tem um voto e tem um peso igual a qualquer um, ou não tem. Então, assim, eu vejo, às vezes, um pouco de é, fumaça, assim, nesse negócio. Direta? É direta. Eu tenho o meu voto, como torcedor, é igual a de qualquer um. Não é o meu voto ser ter o peso 1 um, como torcedor e o do conselheiro ser peso 3, por exemplo. Então, tá desigual. Então, não é direta, é indireta. Né? E depois passar pelo crivo do conselho, os dois mais voltados. Então, assim, eu não quero entrar nesse debate, porque é, é senão vão me trazer mais uma né, pecha, dizer que eu estou defendendo o um modelo A, B, C, D. Para mim, tanto faz o modelo. Tá? Tanto faz o modelo. Só que a coisa tem que ser bem transparente para não ficar dizendo diretas, diretas, diretas e não ser direta, ser uma indireta, né? É só isso que eu, que, eu, que, eu, que eu, às vezes fico observando de longe, né? E esse, esse, meu objetivo aqui é missão administrativa, operacional. Não é, não tem, não não trago para o clube problemas políticos e nem problemas é, comerciais. Aqui eu, aliás, aqui eu não aceito que ninguém que esteja na diretoria tenha qualquer tipo de interesse político ou interesse comercial. Nós temos que focar aqui na nossa atividade não remunerada e fica quem quer. E fica quem quer. Não é obrigado, mas quem está aqui vai ter que trabalhar, vai ter que se doar, vai ter que fazer o seu melhor, mesmo sabendo que não vai ganhar nada, porque. É, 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 é o estatuto que diz que é assim. Então, é, com relação a esse assunto, eu não tenho nada contra, viu? Inclusive, tem gente aí até plantando, às vezes, no momento de crise desse aí, como se eu fosse contra, porque aí a pessoa que está defendendo quer usar isso como contraponto. Não tenho nada contra, pelo contrário. Pelo contrário. Por mim, quanto mais direta, melhor. Agora tem que ser direta mesmo. Direta mesmo. Eu sou de... Quando eu defendo uma coisa, eu defendo ela transparente. É direta, é democrática, é peso igual para todo mundo. É peso igual para todo mundo, porque senão é balão de saio. É... O Ceará tem no um hino. É, boa noite, Presidente. O Ceará tem no seu hino, né, que é o campeão da popularidade. O Ceará é conhecido, presidente, como o time do povão. E a gente escuta falar muito, e eu gostei muito da sua primeira fala, quando você disse que vai... Tentar aproximar mais esse torcedor, pelo que eu entendi, esse torcedor mais carente, esse torcedor que quer se aproximar mais do clube e, e às vezes não tem muita opção. Então isso, é, de certa forma, atraiu muito a minha, a minha atenção, porque eu gostaria de saber do senhor, presidente, é de que forma o senhor acha que o senhor pretende fazer, ou de que forma que o senhor acha que esse torcedor, aquele que não comparece ao estádio, muitas vezes porque não tem aquela condição. É. De que forma você pretende aproximar? Certo. Não falo nem somente nos jogos, mas até mesmo é. nos treinamentos, para que o torcedor, o campeão da popularidade, o povão, possa se aproximar mais do clube, presidente? Primeiro nós temos que ter um, um time que empolgue. Nós temos que reconhecer que nosso time esse ano não empolgou. Então nós temos que ter um time que empolgue. E aí temos que profissionalizar nosso departamento e fazer, fazer mudanças e um time competitivo, que empolgue, que possa ser ser protagonista em todas as competições que disputar. A segunda coisa é que a gente tem que dar um jeito de permitir que o torcedor consiga ir ao estádio. Quando eu falo isso, aí a gente tem que estudar bem preço de ingresso e preço de sócio, né? E aí a gente quer criar um novo nível de relacionamento com o torcedor. E aí nós estamos estudando para a partir de janeiro um novo programa de sócios, tá? Então, nós estamos internalizando esse programa. Nós vamos fazer uma, um censo do, do clube, vamos dizer assim, vamos atualizar todo o cadastro é, de todos aqueles que estão na, no banco de dados do sócio. Lá no banco de dados do sócio deve ter assim, sei lá, não sei se o Medina sabe dizer, mas 40 mil pessoas, 50 60 mil pessoas. Tem 60 mil torcedores do Ceará no cadastro de sócio. Como é que a gente faz para colocar todo mundo como ativo? Primeiro eu tenho que. Eu tenho que atualizar o cadastro. Porque eu preciso saber onde ele está, eu preciso saber qual é o e-mail dele, eu preciso saber qual é o telefone dele, eu preciso saber como é que eu chego nele. Porque eu preciso conversar com ele, preciso ouvi-lo, eu tenho que ter um canal de conversa com ele. Sobre qualquer assunto, inclusive de relacionamento. Com relação a um programa que ele quer, qual é o programa de sócio que cabe no seu bolso? É esse aqui? É aquele? É aquele outro? Eu preciso entender. Eu quero que ele venha para cá. Eu quero que ele venha fazer parte do programa. Então eu preciso, primeiro. Botar, colocar o banco é, atualizado, porque hoje o nosso banco, infelizmente, é, não serve para nada, nosso banco de dados. Isso é um ponto. Está programando um censo, né, Medina? Em janeiro, agora? Segunda coisa que nós vamos ter é o seguinte: nós vamos passar a produzir as nossas próprias camisas oficiais, nosso próprio material. Todo mundo vai ter oportunidade de comprar uma camisa, porque vai ter todos os preços todos a camisa mais sofisticada a camisa média com a camisa menos sofisticada para que o torcedor chegue na loja e compre a camisa do clube nós vamos garantir isso no próximo ano né? que vamos ter a nossa própria marca né? que eu quero ver se como a gente passou por esse turbilhão de dificuldades a gente ficou Incolhido, sem poder trabalhar isso, estamos até um pouco atrasados. Mas eu quero, antes do Natal, inaugurar a primeira loja, a primeira loja oficial no um novo conceito. Ela está sendo pronta. E o material já está produzido, nós vamos ter marca própria o próximo ano. E nós queremos crescer com isso. Nós vamos ter camisas para cada evento, para cada situação, para cada tipo de jogo. Isso vai começar a funcionar. Então, eu quero ver se as, já no Natal as pessoas possam dar de presente para seu ente querido a camisa do, do Ceará. E imagino eu que essa semana né, a gente possa já fazer a apresentação aqui oficial da marca própria. Tá? Vou, vou combinar aí com, com o nosso setor de marketing, com o pessoal aí, para a gente trazer aqui as pessoas e fazer a apresentação da marca própria: como é que vai ser. Né? Já foi defendida as camisas as camisas. Já estão prontas o nosso enxoval, o próximo ano está pronto, o enxoval que vai iniciar o campeonato, a camisa listrada preta e branca, a branca, né, com tudo. E nós vamos ter uma outra relacionamento torcedor. você vai chegar na loja, vai ter uma pessoa sorrindo, não vai ter só uma pessoa para atender, tem que ter a quantidade de pessoas suficiente para atender, tem que ter mercadoria, estoque para entregar em todos os tamanhos. Ah, tem, mas está faltando a P, tá? aqui, tem P. Tem a para a criança, tem a para a mulher, tem para o rapaz, para todo mundo, de todas as cores. Nós temos que dar isso, nós temos que elevar, nós temos que elevar a autoestima do torcedor, fazendo com que o, o, o clube também cresça em relacionamento. Está chegando também agora em dezembro uma, uma truquivan van que nós compramos, é um, é um caminhão, uma loja móvel. Que também vai ser inaugurada, está chegando agora, foi adquirida. Que vai fazer também um trabalho é, de, de. Como é que eu, como é que eu me nome? De Hein? Vai, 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 vai poder fazer uma, um. É, vai vai, vai para o interior, vai para onde eu tiver um evento, ela vai vai encostar o carro lá, com, com, com todas as mercadorias do clube dentro, com enxoval todo, o pode comprar, pode fazer seu sócio. Vai ter lá a oportunidade de fazer seu sócio com a Trucvan, comprar mercadoria ali, né? aproximar. A gente precisa fazer essa aproximação. Durante esses últimos anos, a gente teve dificuldade disso, porque a gente não tinha, não, era, não, era, não estava no clube essas, essas, a gente, essas possibilidades. A gente estava tudo terceirizado. Nós estamos trazendo para o clube. Então, tudo tem que estar linkado. Futebol, sócio, bilheteria, né? É, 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 loja, enfim, tudo isso tem que estar linkado, tem que estar junto, tem que estar envelopado para o torcedor, ele tem que ter o acesso disso fácil. Então isso nós estamos projetando para o próximo ano. E aí a gente vai, claro, é, priorizar o futebol e o relacionamento com o torcedor. Que é o que o pessoal chama de marketing, nós né? vamos dar uma repaginada no nosso marketing também essa forma de atuação e a gente estava um pouco tolhido disso porque a gente não tinha essas ferramentas ainda que estão prontas para o próximo ano né a gente vai ter a possibilidade de ter muito mais link com com, com o sócio e, e elevar também a autoestima dele com os resultados em campo e com o conjunto de produtos e serviços que nós queremos oferecer essa loja aqui nossa vai ser uma, vamos ter uma reforma grande começa em janeiro aqui no clube Vai ser uma loja conceito, grande, de 500 metros quadrados aproximadamente. Nós vamos abrir uma loja, posso dizer onde é que vai ser a, a, a primeira loja a abrir? Posso falar, cara? Vai ser lá no Iguatemi, vai ser a primeira loja, nós vamos abrir lá. A loja com novo conceito, novo padrão. Tá? Zona, norte também vai abrir uma loja, tá? zona Norte também? Pois é, está sendo feito o um estudo e a gente vai, vai mudar a marca das lojas. Né? Elas vão deixar de, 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 de existir e vai ter uma nova marca, uma nova configuração. É o presidente, sei que senhor já falou agora há pouco, a gente está ao vivo aqui. O segurado não fica, né, para a próxima temporada e você já disse que está em busca de um outro executivo de futebol. Eu queria lhe perguntar, qual precisa ter, qual perfil precisa ser esse novo executivo? Aliás, qual precisa ser o perfil do novo departamento de futebol, presidente? Bom, primeiro encontro na pessoa que eu quero que seja alguém com muita experiência na série A, que um com, com muita experiência em competições de alto nível, né? Essa pessoa que desenhar conosco o modelo do departamento. Eu não quero eu não quero dizer para quem vem como vai ser o departamento. Eu quero que ele me entregue o um projeto. Eu vou precisar eu vou precisar de um orçamento X, eu vou precisar é, de determinada com pessoas com esse com esse perfil, eu vou precisar desses processos vou precisar de tecnologia sim e vou precisar de jogadores com esse com esse perfil aqui ele vai me dar esse projeto claro que dentro do que o clube também dispõe né? e, e é isso que eu quero fazer eu quero que ele passe essa pessoa passe a assumir o departamento de forma mais profissional ainda principalmente com experiência na Série A, que é um campeonato muito difícil, específico e que a gente precisa agir rápido, identificar problemas rápidos, dar soluções rápidas e conseguir ser competitivo em campo. Tá? E, e esse eu já conversei com algumas pessoas, tá certo? tem tem uma pessoa que, tá, que seria assim extraordinário, mas não sei porque está com proposta para fora do país, não sei se se, se, se vingaria mas também já tem uma, duas pessoas, dois outros profissionais que trabalharam em grandes clubes do futebol brasileiro que se configuram aí entre os primeiros da tabela atual e que poderiam também ser esses nomes até o final da semana eu falo final da semana como prazo máximo né? lógico estou tentando ver se eu consigo viabilizar isso e daí começar o projeto com, com, com avaliação dos, dos atletas que estão aqui hoje vinculados e a, a trazer os novos reforços e a gente vai precisar também ter uma, uma lógica, uma lógica de planejamento para, no início da temporada, vamos ter três competições, a gente conseguir estabelecer como é que a gente vai jogar três competições com o mesmo nível de competitividade. Ah, o sistema é de rodízio, ah o sistema é de dois times, ah, o sistema, é, enfim, é, joga, joga todo mundo, todos os jogos. Né, joga um time só. Então, isso aí, esse planejamento tem que vir de alguém que convive com isso e que ter, fez bons trabalhos com esse perfil. Presidente, sobre essa questão da marca do Ceará, é, eu fiquei com algumas dúvidas. Por exemplo, é, vocês, pelo que eu soube aqui, né, pelo, pelo que me disseram, já rescindiram um contrato com a Sou Mais, né, e a marca muda para o nome Vozão, não é isso? As lojas que já existem, elas deixam de existir ou elas entrarão ah. no novo padrão do clube? Não, deixa eu te falar. Eu não vou falar ainda qual é a marca é, definitiva é, para não antecipar uma apresentação que vai ser feita. Tá? Mas assim, todas as lojas hoje que usam a marca Sou Mais, elas vão ter a preferência para migrarem para a nova configuração. Nova, eles, eles serão franqueados da nova marca então quem é franqueado da nova marca vai ter que que, que, que se adequar ao padrão é, de atendimento ao padrão de tecnologia de ter estoque mínimo certo suficiente é, é, de, de ter toda a, a, o, o layout da loja né a configuração da loja até a forma como você distribui a mercadoria para, o, para, para o, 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 o torcedor poder adquirir. Né? Nós vamos ter o e-commerce, tá, Danilo? Vamos ter a venda pela internet de, de camisas. Enfim, você está lá em São Paulo e quer comprar uma camisinha, ele vai poder comprar. É, enfim, vai ter, vai, eles vão ter um prazo para se adequar. Ou então, se eles não quiserem, o clube pretende absorver a loja ou indicar alguém para absorver a loja. Eu não quero eliminar os pontos que existem hoje. Vou tentar não eliminar os pontos atuais. Eu vou primeiro priorizar para quem, quem está na loja se adequar ao novo modelo. E, claro, vai ter o que a gente chama de. É, vai ter uma equipe de qualidade que vai ficar visitando as lojas para saber se elas estão cumprindo com o manual do franqueado. Um controle de qualidade. Elas precisam ter o atendimento, elas precisam ter o estoque, eles precisam ter, obedecer a usar o mesmo sistema de, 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 de informática, de, de caixa, etc, etc. Tem que ter toda toda a, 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 a lógica de um franqueado. Vamos ter agora algo que vai elevar o nível de atendimento e, e, de, res, e de respeito ao, ao, ao torcedor, né? A gente teve muitos problemas. Até agora também problemas foi, aconteceram problemas em um, alguns momentos com o fornecedor, outros momentos foi, foi com, com, com os franqueados. A gente está repensando isso aí porque é hora da gente também inovar nesse relacionamento com, com o torcedor. Posso falar? Vai ser, vai ser vozão mesmo, viu, Danilo? A marca é vozão, claro, só que ela tem uma, um desenho né, estilizado. As camisas serão é, o Ceará e vai ter aqui um, a marca, que é um V estilizado. Tá certo? E aí vai abrir um mar de oportunidades para ter camisas até sociais e, cami e, e produtos para a mulher ou para o dia dos pais. Pra... Então um, um monte de oportunidade aí para todo mundo. É, e o que a gente não quer é que a pessoa entre numa loja que não saia com aquilo que ele quer. Vai ter a loja Conceito aqui, é a obrigação de ter todos os produtos à disposição. Tá? É, só voltando rapidinho essa questão do, do futebol, né? É, duas perguntinhas rápidas, uma das perguntas é até a resposta um pouco rápida, né? A primeira pergunta, Argel fica para o ano que vem? Ele tem contrato para o ano que vem, né? Mas mais para a gente ter uma, uma confirmação. E a segunda pergunta é, você vai procurar um novo gerente de futebol, executivo de futebol? Se esse executivo talvez não quiser manter ou iniciar o ano com o Argel, essa vai ser uma das, uma das digamos, uma das, uma das indicações, digamos assim, para contratar uma pessoa, o cara tem que querer começar o ano com o Argel, ou existe esse impasse? Não. Pode existir. Eu, eu acho que. Vamos fazer o que for melhor para o Ceará. Tá? Não vamos pensar aqui se vai ser do jeito que uma pessoa quer ou do outro que é. O melhor para o clube. Certo? Então a gente não vai, nesse momento, ficar especulando. Ah, se, o, se o, o gestor que vier pensa diferente para uma comissão técnica. Nós vamos fazer o que é melhor para o clube. Nós temos um, vamos, temos um projeto. Para seguir esse projeto. A gente não vai é, me esforço para que ele aconteça. Eu não vou engessar nada, eu também não quero engessar nada. Eu quero que o projeto seja colocado de forma profissional tá? e que seja executado e que o retorno seja deixar o torcedor feliz com o desempenho do time em campo. Que ele se orgulhe do time. Que ele sinta prazer em ir ao estádio. E, e nós vamos também facilitar esse acesso ao estádio e aí nós vamos calibrar preço vamos calibrar programa de sócio vamos tentar correr com isso porque isso é um mundo de, é muito é um esforço muito grande para pensar isso também né? para fazer isso acontecer mas nós estamos é, é, convictos que o que o que o ano que vem a gente vai trazer uma outra configuração de relacionamento com o torcedor Eu respondi para ele. Respondi para ele. Não, o, o, o Agel fica, mas ele perguntou se tivesse algum Aí Eu acredito que isso não vai acontecer, mas o que a gente tem que pensar nesse momento é no melhor para o Ceará.